galera, eu tô nervosa. Gente, eu tô aqui na cozinha. E, gente, eu ouvi um barulhão vindo da casa de Paraná. Eu não sei onde a Emily tá. Emily tá ali, Emily, eu tenho uma coisa pra falar. Senta aqui. Senta rápido. Eu ouvi um barulhão da casinha abandonada. Eu tava... Sério? Eu nem ouvi, eu tava conversando com a minha amiga ali. Sério, eu ouvi um barulhão. E sabe o que pode ser? O quê? Pode ser um cara de preto. Sério? Sim. Agora? Bora fechar tudo porque é perigoso, né? Bora fechar as coisas. Gente, sério, um barulhão. Que barulho foi esse, Vitória? Não sei. Tá vindo do banheiro. Vitória, vai você primeiro. É você, Emily. Eu não, é você. Não. Gente, eu tô com medo. Corre, Emily. Gente, apareceu uma mão ali. Calma. Meu Deus, gente, tá batendo. Nossa, tá... Gente, senta, Emily, tá doendo minhas costas. Quem é? Gente, não respondi ninguém. Vamos ver. Vem, bora ir pra sala. Calma aí. Eu ouvi barulho. Corre, gente. Corre, Emily.